Então. Come on, né? Em criptomoedas, paga boleto, o recarrega celular, Uber, saca dinheiro em real, da sua criptomoeda direto e rápido pela Camoney. Nunca foi tão fácil, link abaixo. Olá pessoal, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre o mercado financeiro, e vamos ao vídeo. Galera, uma nova proposta no Congresso Brasileiro pede a isenção de impostos sobre a importação de equipamentos de mineração de criptomoedas e sobre qualquer mineração realizada com fontes renováveis de energia. Uma reportagem do jornal Seu Dinheiro explica que uma série de novas propostas de legisladores brasileiros poderiam reduzir as críticas que as criptomoedas recebem no maior país da América do Sul. O Congresso também ouviu uma proposta para que as criptomoedas fossem consideradas moedas em vez de commodities, mas ela não foi adiante. O senador Irajá Silvestre Filho é o autor de algumas propostas no Congresso que nesta semana aprovou em plenário uma proposta de regulação. O CEO da Arthur Mining disse que se o Brasil aprovar a isenção de impostos para criptomoedas, pode se tornar um meca da mineração global. O Banco Central do Brasil trabalha para emitir uma moeda digital do Banco Central, CBDC, e isso colocaria o Brasil entre 9 outros países ou jurisdições que atualmente planejam uma CBDC para seus residentes. O Brasil produz atualmente pouco menos da metade de sua eletricidade de fontes renováveis, de acordo com a International Trade Administration. O custo por quilowatt-hora é cerca de 12 centavos de dólar, colocando-o praticamente no meio do pacote global nesse aspecto. De acordo com o CEO da Moeda, uma empresa brasileira de financiamento em blockchain, as criptomoedas estão crescendo rapidamente no Brasil e os órgãos reguladores têm sido muito proativos e protetores no incentivo da mineração e elaboração de políticas sobre as melhores práticas, à medida que grandes empresas anunciaram seus planos de incluir criptomoedas. O CEO ainda disse que os mineiros terão que registrar seus equipamentos junto ao governo brasileiro como forma de monitorar o ecossistema. Existem preocupações com o fornecimento de energia no Brasil, onde o racionamento de energia está se tornando uma realidade. O racionamento de energia ocorre quando pequenas porções de um país recebem quantidades menores de energia para proteger a rede elétrica em geral. Rudá Pellini, presidente da Arthur Mining, disse que embora o Brasil lide com o racionamento de energia, ele não vê a nova entrada de mineradores de Bitcoin como uma ameaça ao fornecimento de energia. Um dos principais problemas da questão energética no Brasil é a transmissão. Temos um grande excedente de geração de energia no país e é possível promover maiores investimentos em geração de energia limpa. O fornecimento de eletricidade tem sido um problema constante no Cazaquistão, que se tornou a segunda maior nação mineradora de Bitcoin do mundo. É, pessoal, quem sabe? Vamos aguardar e conferir os próximos episódios.